Fala pessoal, aqui é o Camper. Nesse vídeo aqui eu vou estar trazendo para vocês um startup rápido aqui do F5, conforme eu faço no meu dia a dia. Então, para começar, pessoal, eu ligo aqui a bateria, ligo os dois geradores, ligo as duas bombas, já deixo o autobalancing left low, reseto a master caution e ligo o RWR. Aí vou aqui para baixo, já ligo a parte de oxigênio. Eu ligo a parte de DFF, não tá funcional, mas é mania minha, eu ligo. Ligo a beacon e aqui a gente já pode solicitar para conectar a fonte de ar sangrado. Conectar. Chief, connect ground air supply. Copy. Ground air supply is now connected. Beleza, conectou. Agora a gente vai mandar aplicar. Chief, apply ground air supply. Copy. Air is now applied. Vamos analisar aqui o motor esquerdo. Com 15% a gente já pode startar ele já. Beleza, a gente vem aqui agora e vai dar o start no motor esquerdo. Aperta e joga a manete da esquerda para frente, para idle. Vai estabilizar aqui em 50%. A gente vai aplicar, pedir para aplicar no direito. Chief, apply ground air supply. Copy. Air is now applied. Ok. Agora vamos aplicar no direito. Aperta o botão do motor direito e eleva a manete da direita. Beleza, pessoal. Motor funcionando. Take door aberta. Vamos fechar o cano aqui. Agora a gente vai solicitar para desconectar a fonte externa. Chief, disconnect ground air supply. Copy. Ground air supply is now disconnected. Vamos subir o air brake e descer o flap. Flap full. Flap full. Beleza. Vamos dar o cage do atitude reserva e dar o reset no altímetro aqui em ELAC. Beleza, a aeronave está pronta para taxiar. Vamos ligar aqui o external fuel para consumir do CL. E aqui a gente vai ligar o pitot. Para fazer o taxi, a gente vai usar o nozzle steering para poder taxiar a aeronave e os pedais. Então, apertando o S, que é o nozzle steering, a gente vai dar 70% de motor. Agora a gente reduz para 60 e inicia o táxi. O HUD vocês podem ligar quando quiser. Eu geralmente ligo quando estou na cabeceira.
Beleza, agora a gente vai alinhar. Alinhado. Freio. Saiu um pouquinho, mas não tem problema não. Agora a gente vai levantar nos struts, que é o hack. Aqui geralmente eu faço um check final do pitch, dou uma subida no pitch. Eu deixo em 6, como aqui eu não vou conseguir ver por causa do outro aqui, que ele tá meio bugado. Ligo meu RWR. Beleza. Oxigênio, combustível, iluminação, chair flare. Aí ligo o SAS e deixo o radar em standby. Pronto, a aeronave está pronta para decolar. Aperto o freio, levo a manete até 90%. Solto o freio, full afterburner e eu estou segurando nose wheel shear por enquanto. Tá dando uma controlada aqui. Soltei o nose wheel shearing. 150 nós eu puxo. Trem em cima. Flap up. Prontinho. Decolou. Aí agora vai controlando o trim. Descendo o trim até a aeronave estabilizar. Tirei pós-combustão, não vou mais precisar. Eu sei que eu tirei a pós-combustão por causa do fluid flow, ele diminui. Pós-combustão é a partir do 4 aqui, do fluid flow. E tá pronto, rapaziada. Esse foi o startup, táxi e takeoff do F5. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Se inscrevam. Um abraço.